Ricardo Farnocchia Farnocchia. mandou. Gilmar Mendes ganhou uma indenização de mais de 300 mil reais por danos morais porque o jornalista fez um livro que ele não gostou. Detalhe, além de ir contra o entendimento do STF, é o maior valor da história. Ah, cara, vamos deixar o Gilmar Mendes Véi, sossegado. Né? olha Se ele tá só. tão bem assim, é melhor deixar ele lá. Pelo que você está descrevendo aqui, a última pessoa que eu vou criticar é ele. Gilmar Mendes é um cara Eu bacana, vou gente, falar ele bem gosta muito dele. dele. Espera, a decisão foi justíssima. Foi justa, claro. Eu tô Cortes! entendendo. Cortes do Rodrigo Constantino! O que que eu vou falar, meu? O cara ganha duas dessas. Falar que o Eu cara é vou falar o que? feio, Eu vou falar o que? veio a indenização de 1 milhão, Eu vou falar que deu erro, que alguma coisa de errado. Não aconteceu nada de errado! tudo certo. Uma bela casa em Portugal, mora muito Oh! bem. Oi? Tá louco? Eu falei, não é demais? Caralho! Ou o balada! Cara, o Will é uma espécie de inimputável. Ele não tem controle. Ele só vai.